questão da fraude eletrônica no Brasil é extremamente séria. Seja qual for o tamanho do seu negócio, você está fragilizado do ponto de vista de fraude e responsabilidade fiscal pelo ponto mais fraco da sua cadeia produtiva. Na realidade, a gente vive num país onde a abrangência da comunicação eletrônica, seja do ponto de vista comercial ou fiscal, é muito grande. Só que não são mais arquivos eletrônicos, são documentos eletrônicos assinados com certificado digital, com presunção de veracidade, com relação ao signatário para todos os fins. Hoje nós temos mais de 500 mil de empresas que emitem a nota fiscal eletrônica e temos aproximadamente alguns milhões, 2, 3 milhões, de empresas que recebem notas fiscais eletrônicas. E aí o fisco criou um ecossistema fiscal que parte do pressuposto que você está integrado à sua cadeia produtiva. E a gente vive uma constante troca de informações em meio digital, seja por parte de empresas ou por parte de empresa-governo. Não adianta eu resolver o meu ecossistema, eu tenho que estar olhando o ecossistema. E o que que acontece? 86% das fraudes nesse mundo digital ocorre dentro de casa. Dentro de casa, no seguinte sentido: aonde eu estou armazenando as notas fiscais eletrônicas? Aonde eu estou guardando os livros contábeis em formato digital? Os livros fiscais em formato digital? Quem tem acesso a esses documentos? Como que eu garanto a confidencialidade, auditabilidade, integridade desses documentos eletrônicos? Foi abordado vários assuntos e o tratamento dos arquivos eletrônicos, a não disponibilidade, os backups e tudo me chamou muito a atenção. O assunto é palpitante, né? Estamos vivendo isso aí na pele nos últimos dias e tudo foi muito interessante. Superou as minhas expectativas. Em virtude da facilidade com que o Roberto leva o conhecimento dele. Que ótimo, recomendo a palestra, porque é muito bom. Ele tem uma visão geral de tudo que está acontecendo, passa uma visão boa para nós, tem uma ótima didática e eu recomendo. Já estou na fila do próximo.